Supreme no boot, ela acha um nojo. Nigga, igual 50 Cent, sou mestre do jogo. Se perguntar pras amigas se o nego tem um molho. Quanto lobos no meu bolso, me sinto estiloso. Vive esse peso, né? Então, sem isso aqui. Ele vai tirar o peso agora na live. E o bagulho vai pegar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? É na leste de SP, que o bagulho vai ferver ou vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? É no uou, uou, uou. Mata ele, caralho, mata ele, caralho. Excelente, caralho, bom, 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 ra. Demorou, a blusa até você quer tirar. Já percebeu que você faz todas as coisas pra chamar a plateia, mano? Menos rimar. A última coisa que você faz é mandar rima. Meu mano, sem maldade, todo mundo aqui falou. Mas dá suave, mano, por que você não conta pra plateia que todas essas rimas aí você já mandou? Todo mundo que fala na batalha há mais de 3 anos já ouviu essas todas que você mandou hoje. Mano, sem maldade, mas rima por rima você sabe, truta, que você vai receber seu doce aqui nesse instante. Porque sua rima é irrelevante. A rima dele é igual a piada da praça, é Nelson. No começo é engraçado, mas depois fica maçante. Liberdade, influência, é uma rima fluida, você não faz. Por isso, meu mano, também respeito você. Mas aí, meu parça, hoje você aqui já é. Tudo bem, minhas rimas repetidas, mas são minhas. Não saíram do dicionário. Primeiro, legado da antiga te mostrando como é flow em cima de si trap. Olha o idoso até fazendo uma dancinha no embalo do moleque. Ei. Tipo, tá falando que minha rima é decorada, tudo bem, que se dane. Ei. Mesmo decorada, ele te manda novidade, olha o corpo nesse instante. Ei. Olha te mostrando que até no seu flow, ano 2000, aprendi. Olha o brinquedo da Batalha da Leste, olha aqui esse tio. Ensinando pros moleques que é hip hop, puro e verdadeiro. Pode me chamar de Killer Hype. Quer bater mais um hype no meu freestyle é verdadeiro. Percebeu o peso como esse flow? A dancinha também o vovô até decorou. Sinceramente, opinião dos outros, eu quero que se foda. Mas é Alexandre Benny, fale o que quiser, mas eu sou fã do Big Popa. Eita, pô! Barulho, quem gostou das rimas do Basque? Barulho, quem gostou das rimas de Alexandre Benet? Caralho, tropa! Aê! Basque! Alexandre Benet! Levanta sua mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas do Basque? Cotoco. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38. T8. Levanta a mão esquerda, direita, pronto, contou quem gostou das imagens de Alexandre Bey na minha direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Aê, prima, mão! Basque no ataque, 1-0, você tá ligado que nada está aprendido, nem precisa dar esse discurso pra você, você já viu muito mais criança parada com você. Quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! Uou! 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 Bata aí, caralho! Bata aí, caralho! Bata aí, caralho!
chamaram de decorado, engoli. Me chamaram de idoso, eu aprendi. Mas agora tem um novo apelido. Prazer, Alexandre Bem, assassino de falsa MC. Uou! O Alexandre vai falar que eu tô velho, que minhas rimas é dos anos 80. Mas se não fosse eu nesse jogo, com certeza, muito que eu passei, você não aguenta. Uou! Um detalhe interessante pra falar, né, moleque? Hoje em dia, sua geração é de internet. O que você aprendeu vendo no PlayStation? Muito prazer. Eu estava na São Bento. Uou! Por isso mesmo, na moral, no seguinte. Vai até falar de Racionais e Taíde. Mas com certeza você nunca vai lembrar de quem sofreu na rua de verdade. Prazer, Alex Street. Você não consegue render. Mano, nenhum momento eu quis desmerecer você. Minha caminhada também é de uns anos, cê tem que respeitar. Cê tem 30, eu não, mas nós tá no mesmo lugar. Então cê tem que respeitar, você tem que saber. Cê viu que rima de verdade agora não é pra você. Chamaram de decorado, cê engoliu no assunto. Hoje cê vai engolir confete e a derrota junto. É desse jeito, mano, eu te respeito, mas você não se dá o respeito. É rima contra rima, você não tá no logo. Abraça do palhaço acaba quando o circo pega fogo. Você perdeu, eu acho, truta, que agora cê entendeu. Porque é respeito de respeito de cada geração. Você sabe do meu corre, na rua é mó visão. Porque, meu mano, o que ganha é rima improvisada. Correr, correr, não chegar nem nenhum galo, nenhum vale nada. Numa semifinal. Pra mim é um puta respeito batalhar com os moleque bom, tipo ele, Sabuó, Moro MK. Pra mim eu ter chegado aqui, já tô no louco, porque um dia chegaram no meu Insta, falaram que eu, aos 46 anos de idade, não podia estar batalhando com a molecada. Não posso? O caralho. Semana que vem eu tô aqui. Tudo que os bicos nunca esperou. Fazendo esse capitão girar só com meu flow. Ela me vê fazendo tudo isso acontecer. Fim de semana é certo rolê. Chama as amigas no after, mas cê sabe que no final vai acontecer.